Fala pessoal, bem-vindo ao meu canal, meu nome é Henrique Pinguim, sou fotógrafo profissional de surf. Desde já vou pedir pra você dar aquela moral, compartilhar, se inscrever, espalhar esse vídeo, manda aquela vibe aí, tô muito feliz com tudo isso que tá acontecendo. Quatro e meia da manhã, agora tá amanhecendo bem mais cedo. Meu amigo Leopoldo já me mandou uma mensagem aqui, que já tá de pé. Então, preparar o cafezinho e partir pra um lugar que... eu acho muito especial, que eu gosto muito. Fica ligado. Hoje vou num dos lugares preferidos, na minha opinião, um dos lugares mais fotogênicos aqui. Convoquei os melhores possíveis no pico. É uma onda bem perigosa aqui em Copacabana. E eu carinhosamente chamo ela de meu estúdio. Vou lá. Galera já tá me esperando aqui, meu amigo André Paiva veio me resgatar. Então é isso, equipamento todo aqui já. Partiu que o dia tá lindo e parece que vai dar boas ondas. Que isso aqui? Chore, chore. Não, não. Caralho! Ó, seria a parte mais ralada do corpo do André. Ele foi uma vez animal. Então se liga a galera que eu consegui trazer. Poldão, André, Eric, Jefinho, Fredão. Só os mais psicopatas, se eu pudesse montar uma seleção, Cartola era esse aqui do meu time, ó. Sem Léo Leite. Léo Leite não entra no Cartola mais. Gostaria de ver de Dudu Pedra aqui. E eu não poderia esquecer do meu amigo Fabão, Fábio Cunha. Ele também estaria certamente na minha seleção aqui no Cartola do Shore Break. Muita gente não imagina, mas aqui em Copacabana tem uma das lajes mais casca grossa pro bodyboard. É aqui no posto 6, ó. Cartão postal por tudo que é lado. E a onda quebra lá no final. Tem uma rasa bancada de pedra lá. E cara, a onda é bem forte, rasa. Eu gosto de sempre pré-Hawaii vir aqui, começar a me acostumar com pedra, com riff. É o maior treino pra mim, vim fotografar no Shore perto da temporada havaiana. Me sinto mais confiante. Não chego lá tão cru assim em relação a pedra, a onda rasa, a onda forte. E cara, sem falar que é quintal de casa, um dos lugares mais bonitos do Brasil, do mundo. Ninguém imagina, mas tem uma onda muito animal lá para a prática do bodyboard. Alguns amigos meus já se aventuraram, surfistas, mas a onda é bem difícil para surf. 99% é bodyboard e... não tem uma gota de vento, acho que vai ter onda boa, direção de leste, sudeste tá perfeito. Tem umas vagas ali grande ali no sorriso, no baixinho. A água tá bem gelada, ondulação de leste, sudeste traz essa corrente gelada. Então partiu. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing, why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double my. Don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely can trust it. I told her it's shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pot. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixing with iffy the vibe. And 40 on 50, it's really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kids to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's worth it arise. Dubbing the mixes, I'm mixing. I know I've been missing, I needed some personal time. Fuck all the pitches, dimensions. I don't with your digits, I mean it, I'm staying inside. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money. Yeah, tá bem. Se ralou? Acho que ralou, hein? Caraca.
Nessa partezinha aqui. Agora a segunda vai ser complicada de ler a mão do Eric agora. Tá cheio de negócio aí pra segunda ali agora. Deu um pouco? Caralho, mano. Aí deu ruim. Tá na porrada. Obrigado, obrigado. Que isso, agradecer aqui ao corpo de bombeiro, ó. Valeu, mano. Vem, mano, vem, mano. Vou apresentar esse cara aqui, ó, um dos mais guerreiros que existe na fotografia, 021 Fernando, maior coração, gigante. Esse cara aqui é maior batalhador, cara que mais vende foto no Rio de Janeiro, Brasil, já foi número um várias vezes da plataforma que ele trabalha. Monstro, tem 4 metros de altura e um coração do tamanho da bancada do Chore. Não tá grande, tá perfeitinho, corrente perfeita pra ficar aqui posicionado. Faltou mais um meio metrão de onda, que aí a parada ia tá estúdio. Ó, deve ter nem metros de profundidade aqui. Esse é o short break que eu gosto, assim, ó, de fotografar em pé. Às vezes correr pra frente da onda, assim, tentar um ângulo por debaixo. Esse é o ângulo que eu mais gosto. Quando a onda vem de frente aqui no short e eu viro a câmera pra diagonal, ou seja, eu tento pegar o bodyboard passando e o tubo me cobrindo pra trás, assim. Nada mal pra esse dia tão bonito aqui no estúdio do Pinguim. Os outros fotógrafos ficam pra morrer quando eu chamo isso de estúdio do Pinguim, mas é meu. Isso aqui é onde eu treino, isso aqui é onde eu faço minhas fine arts. Que é muito bom fotografar todas as lentes, testar equipamento, eu venho testar aqui. Preparação pro Hawaii, pra sentir a pedra ali, aquela adrenalina, é aqui que eu venho. Pô, lugar lindo, Copacabana, do lado de casa.
Incrível, incrível. Adoro esse lugar. Então valeu, galera. O dia finalizou irado. Não foi um choro épico, mas muito bom. Tiveram algumas ondinhas legais. E obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Fica ligado e até a próxima. Valeu!